Olá, tudo bem? Que bom que você, neste dia, separou esses minutos para poder a gente junto estudar mais sobre a Bíblia. Através da lição da Escola Sabatina, a gente tem estudado a Bíblia, a gente tem aprendido grandes coisas que Deus tem a nos ensinar. E a gente tem por título principal da lição desse trimestre, Educação. E Deus tem nos educado, Deus tem nos instruído. Essa semana em especial, a gente está falando sobre o cristão e o trabalho. A gente já viu que Deus nos chamou para sermos uma bênção, que o trabalho é uma bênção, uma dádiva de Deus para todo ser humano. E a lição de segunda-feira tem por título Trabalho e Educação. Você sabia que a vocação ou o trabalho que você escolheu para fazer na vida é uma bênção de Deus? E Deus chama você para que através das suas mãos você possa ser um abençoador aí mesmo, no seu trabalho. Olha que bênção! Eu lembro de Abraão, quando Deus ele tem um chamado muito especial para Abraão, e Deus olha para Abraão e diz: Abraão, sê tu uma bênção. E Abraão foi uma bênção por onde quer que ele andou. E Deus, neste momento, ele quer falar com você e quer dizer: sê tu uma bênção. Aonde? No seu trabalho. E Deus, ele quer que você seja uma bênção através das suas mãos. Você possa ser um abençoador. Deus chamou a gente para sermos abençoador. Na nossa boca precisa sair bênção. Através das nossas atitudes, a gente precisa abençoar. Através das nossas ações, do nosso trabalho, precisamos ser abençoadores. Deus quer abençoar as pessoas que nos rodeiam através das nossas mãos. E a lição dessa semana, e em especial a lição de segunda, vai falar exatamente isso, que através das nossas mãos, Deus ele quer abençoar outras pessoas. Sabe, tem uma frase na lição de segunda-feira que me impressionou muito, que diz assim: na psicologia, a autoeficiência descreve a crença de que toda pessoa tem a capacidade de realizar algo significativo na vida. Não aumentamos nossa autoeficácia repetindo as palavras "eu acredito que posso", "eu acredito que posso". Precisamos também fazer alguma coisa, só então aumentamos a nossa autoeficácia. Olha só, não adianta a gente só achar que a gente pode, ou apenas a gente começar a dizer "eu acredito que posso, eu vou fazer, eu acredito que posso". Precisamos romper com a inércia, dar o primeiro passo e partir para a ação. Deus, ele quer que você seja um abençoador. Para isso, o nosso desafio, o desafio da lição para mim e para você, é que a gente rompa com a inércia e parta para a ação. Coloque as mãos na massa para que a gente possa ser um abençoador. A lição vai trazer um exemplo claro de Paulo. Paulo, ele declara que a gente precisa trabalhar, devemos ser trabalhadores e fazendo algo útil para sermos um abençoador. E olha só, ele certamente viveu e compreendeu esse princípio. Paulo, ele viveu através do seu trabalho, ele foi um abençoador. E muitas pessoas puderam conhecer o amor de Jesus, a graça de Jesus, a esperança de Jesus, o Jesus morto e ressurreto e que vai voltar para nos buscar através do trabalho de Paulo. Então, Deus espera isso de mim e Deus espera isso de você. Deus quer que o nosso trabalho seja uma bênção, que através dos frutos das nossas mãos a gente possa abençoar outras pessoas. Ele nos educa para que a gente possa estar mais perto dele e que a gente possa ser uma bênção. Assim como foi Abraão, aquela promessa, aquela profecia na vida de Abraão, que essa também possa ser uma realidade na sua vida. Ser tu uma bênção aí no seu trabalho, que através dos frutos das tuas mãos você possa abençoar muitas e muitas pessoas que te rodeiam. Vamos orar? Querido Deus, obrigado pela certeza plena de que o Senhor nos chamou para que a gente possa ser uma bênção aonde quer que a gente esteja, na nossa casa, para os nossos vizinhos, mas também, em especial, no nosso trabalho. Que o nosso trabalho, Senhor, possa a cada momento ser um instrumento que o Senhor possa nos usar para que a gente possa mostrar o teu amor e a tua graça para muitas e muitas pessoas. Nesse momento, Pai, que o Senhor possa nos ungir. Que as nossas mãos possam ser ungidas pelo Senhor, para que a gente possa de verdade ser um abençoador, que através das nossas mãos a gente possa abençoar muitas e muitas pessoas através do nosso trabalho. Fica conosco, nos dá uma bênção toda especial nesse dia, é o que oramos, em nome de Jesus. Amém. Amém.